vídeo de hoje é de com a minha mãe. Oi, galerinha! E hoje nós vamos fazer mais um vídeo de troca de sugestões, mas dessa vez vai ser com os olhos vendados! Gente, eu tenho que ganhar dessa vez, porque da outra vez eu não ganhei. Se você não assistiu, tá aqui em cima nos cards, vai lá assistir, porque a Duda fez uma comigo. Você tem que assistir pra você ver o que ela aprontou comigo. Ou seja, nós vamos botar de olhos vendados, a gente tem que catar aqui na nossa caixinha, colocar e a amiguinha tem que recusar, botar mais ou aceitar, sem saber o que tem. Combinado? Sim. Deixa muito like. Se inscreva no canal. E deixa aqui nos comentários também se você gosta desse tipo de vídeo, qual tipo de vídeo você quer aqui no canal e qual a troquinha que você achou mais justa. Se foi o que eu fiz com a Duda. Ah, tia Roberta, eu não gostei daquela troca. A Duda, não gostei daquela troca. Combinado? Vamos ler os seus comentários e vamos responder vocês lá. Então vamos lá. 1, 2, 3 e... Valendo, Dudinha. Ah, tem que ir as duas com As duas de olhos vendados. Sem saber. Calma, deixa eu tirar o óculos, esqueci. Esqueci que eu sou... Esqueci que eu sou míope. Começa com você, vai lá. Tá. Você vai ficar de olho aberto? Não, tô de olhos vendados também. Eu posso tocar nas suas coisas pra saber se eu quero mais ou não? Não! Tem que ser na tua intuição. Não sei, mas eu acho que não. Acho que é, né? Ah, tá, vai. Já botei. Colocou? Fez mais. Escutei o barulhinho. Opa! Colocou? Aham. Agora eu vou colocar. Tá. Pra você saber se você vai aceitar ou não. Coloquei. Vai lá. O que você faz? Você aceita? Troca? Não aceita? Mais? Tá, vou aceitar. Aceitar? Uhum. Então, vamos ver. 1, 2, 3 e... Ah, não acredito! Eu escutei ela botando tanta coisinha que eu tava assim, gente, tá cheia! 14 pessoas enganadas! Tá. Ah, não acredito que ela fez isso! Ah, aceitei. Pra você. É, pode deixar que a próxima agora eu já tô boa na técnica. Ó, vendas, Dudinha, nos olhos. Calma. Vendada? Não. Foi. Vendada? Então agora é minha vez que eu vou colocar, hein? Pode, Dudinha? Posso? Pode. Foi. Tô apertando Aceita? no mais. Mais. É. Foi. Mais. Tô botando uma coisa muito boa. Vale muito. Sério? Sério? Você vai gostar. Foi. Já botei quase tudo. Pode? Pode. 1, 2, 3 e... Ganhou o bebê! 1, 2, bebê! Ganhou O Toy bebê! o irmão Toy. O irmão Toy! Criança doida! Ó, valeu, hein? O irmão Toy Boa valeu a troca, pena, hein? hein? Quando você vê a quantidade de fralda, de leite, de sono que você perde, você vai ver que ele devolver. Gente, o irmão Toy vem com beijo na mão porque tá frio e as luvas estão todas lavando, então é meio na mão mesmo. Obrigada, irmão Toy, pela sua participação. É muito fofo, né? Ah, dando tchau. Tchau, gente. Tchau, gente. Eu acho que você levou vantagem nessa, né? Esse bebezinho vale muito. Vamos lá, próxima troquinha. Vai, Dudinha. Colocou? Não. Então escolhe aí o que você vai colocar. Ai, meu Deus. Eduarda, tem que colocar. Você só fica batendo com o negócio, hein? Coloca. Colocou?
Então, minha vez. Foi, coloquei. Pode? Pode. Eu aceito. Aceita? Então, troca aceita. 1, 2, 3 e... Tô triste. Esses dois. Obrigada, amorzinho. Obrigada, amorzinho. Ela aceitou, né? Vamos fazer o quê? Vai pra última? Vamos pra última. Vamos lá. Fechou? Uhum. Agora vai ser uma boa troca, tá bom? Então vamos lá. Você tem que ser generosa também, hein? Não sei nem o que eu tô colocando. Ixi, caiu coisas que eu não sei o que é. Pronto, coloquei. Foi. Quero mais. Eu também quero mais, então. Mas o meu já botei muito. Não, bota mais. Botei. Bota mais. Mais? É. Botei. Mais também, quero mais. Botou? Aceitei. Esse aqui também. 1, 2, 3 e... Bom! Foi, não foi ruim não, tá? Foi. Ó, Foi uma troca generosa de ambos lados. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Levou 8 coisas 1, 2, 3, 4, 5. pra 5, mas seu polvinho é Mas o ótimo. polvinho vale muito. É, tá certo. Então, gostei dessa troquinha. Também. É muito estranho, você não sabe, tipo, Você não sabia ir até a mão ali, porque você pega e você tem que ficar tentando adivinhar o que é. Eu ficava assim, olha. Então, se vocês querem mais troquinhas assim de olhos vendados, coloque aqui nos comentários. Isso. E um beijo E até o próximo vídeo. tchau, tchau. Tchau!